Esse jantar fez muito bem, Elisa. Imaginei. Você conseguiu fazer com que a Melissa ouvisse, sabe? Porque a Melissa tem um problema de escuta, sabe? Ela não ouve o que ela não quer ouvir. Eu percebi. A Melissa, o que ela não quer ouvir, ela deleta. Solenemente ela deleta. E você conseguiu fazer com que ela admitisse que o Tarso tem um problema. Antes tem isso. É muito difícil abrir mão das esperanças, não é? É muito difícil para uma mãe ouvir de um médico que seu filho tem uma doença que não tem cura. Que vai ser assim para o resto da vida. Daqui para pior até o resto da vida. É isso que eles dizem para vocês, não é? Se não com essas... com essas palavras, mas esse é o sentido. Pois é, e quem é que pode afirmar que as coisas vão ser necessariamente assim? Quem? Os especialistas, eles... O máximo que os especialistas podem afirmar é que até o momento as possibilidades são essas. Mas e amanhã? Tudo muda. Tudo pode ser diferente, não pode? Até bem pouco tempo atrás, um diagnóstico de AIDS era uma sentença de morte. Hoje em dia, a AIDS é uma doença crônica. Quem é que garante que a esquizofrenia não pode ser assim também daqui a um tempo? É verdade, ninguém garante isso, não. Eu não gosto do determinismo de muitos colegas meus. Você pode afirmar que não tem cura? Pode ser que a esquizofrenia não tenha cura. Pode. Pode ser que se demore muito tempo até encontrar a cura da esquizofrenia. Mas também pode ser que amanhã a gente abra o jornal e esteja estampado ali a notícia. Descoberta a cura da esquizofrenia. Não pode? Eu queria muito acreditar nisso que você está falando. Acredite. Vamos acreditar. Impressionante. A Ivone passou temporadas na casa da Silvia e do Raul. E nunca teve sequer nenhum tipo de aproximação, nem com o Ramiro, nem com a Melissa. E agora os dois, parece, né, descobriram o que a Ivone tem. Que é isso, Gabi? Ciúme? Ciúme, Dario, por favor. Não, né? brincadeira. Ainda bem que você tá brincando. Não, eu só queria saber se os dois estão de caso. Eu vi eles saindo juntos aqui da Cadore. Isso é um indicativo tão forte, né? Tá bom, Dario, você tá afim de brincar, ok? Não se fala mais nisso. Gabi, desculpe. Oi, Gabi. Manda. Vim aqui resolver umas coisas da viagem com o Haroldo. Ele tá aí? Tá. Ele foi até o jurídico e deve estar voltando. O Dario está. Vou esperar aqui. Tá bom, querida. Com licença. Até já. Oi, Val. Tudo bem? Tudo bem, dona Nanda. A senhora aceita um cafezinho? Prefiro um suco, tem? Eu vou levar pra senhora. Tá bom. Vou entrar, tá? Até já. Eu gosto tão da dona Nanda. Menina, ela é muito melhor que a dona Gabi. Eu acho a dona Gabi bonita também. Não tô falando de beleza, Eliseu. Tô falando de simpatia, de energia. Vai lá levar o suco pra ela, vai. Vai, vai, menina. Não, nessa altura é até bom que Melissa vá nessa viagem. Porque se fica ela e papai sozinho em casa com dona Cidinha, a coisa não vai acabar bem, não. Olha, imagina. Dona Val providenciou as reservas. Tá tudo confirmado, seu Ramiro. Ótimo. Jesus, me abana. A gente vai ficar só 3 dias, não? Já estão... Não vai dar tempo pra fazer tudo o que eu gostaria. Oh, olha, ótimas notícias. É? As ações subiram mais 5%. Não brinca.
Não disse, Haroldo, que elas iam subir? Ramiro, pelo movimento do mercado, eu tinha certeza que o investimento era ali. É. Tá aí. Nessa eu comi mosca. Poxa, Haroldo.